amiguinhos. Olá, Patico. Olá, Pirulito. Olá, minhocas Lelé, Lulu e Lala. Hoje eu vou contar um sonho que eu tive na noite passada. Eu sei, é um sonho muito legal. Eu sonhei que estava dormindo e de repente, do nada, estava caindo no mar. Eu estava morrendo de sede. Aí eu pensei, onde é que eu vou arranjar água aqui no fundo do mar? Neste momento, um peixe se aproximou e eu perguntei, seu peixe, onde é que eu encontro água aqui no fundo do mar para eu beber? Daí o peixe falou, água? Você está dentro d'água. Se você quer beber água, é só você abrir a boca e você vai beber muita água. Daí eu me toquei e falei, ei, pera lá, que história é essa de peixe falando? Peixes não falam. Como é que você está falando comigo? Daí o peixe respondeu, sei lá, quem está sonhando é você. Foi você que me colocou falando dentro do seu sonho. Aí eu falei, tudo bem, já que é eu que estou sonhando e você fala, pode continuar falando. Afinal de contas, é só um sonho, né? Daí o peixe perguntou, você não tinha outro lugar para ir no seu sonho? Aí eu falei, caramba, é mesmo. Fui escolher logo o fundo do mar. E o pior é que eu não sei nadar. Se eu afundar, eu vou parar lá no fundo. Aí o peixe falou, não tem como afundar mais. Você já está no fundo do mar. O fundo do mar é um lugar muito perigoso, seu palhaço coloreba. Do nada, você pode ser engolido por um tubarão. Aí eu falei, caramba, é mesmo. E ele disse, você pode ser engolido por uma baleia. Aí eu disse, caramba, é mesmo. E ele continuou, você pode ser abraçado por um polvo gigante. E eu disse, caramba, é mesmo. E ele falou, você pode ganhar um coice de um cavalo marinho. Aí eu disse, caramba, é mesmo. Epa, como eu posso ganhar um coice de um cavalo marinho? Os cavalos marinhos são pequenininhos, não são iguais aos cavalos normais. Aí ele disse, caramba, é mesmo. Daí, de repente, veio chegando um enorme tubarão. O tubarão veio nadando e passou direto por nós. Daí eu falei pro peixe, ei, seu peixe, o tubarão passou direto por nós. Ele não tinha que engolir a gente? Ele é um tubarão, o terror dos mares. Tubarões engolem tudo. Pneu, garrafa, ônibus, carros, barco. Por que que ele passou direto? E o peixe falou, não sei, vai ver que ele não está com fome. Ou então não enxerga direito e não viu a gente. Ou então você não tomou banho e ele não gostou do seu cheiro. Aí eu falei, pera lá, como eu posso não ter tomado banho se eu estou aqui dentro d'água todo molhado? E ele disse, caramba, é mesmo? Aí eu reclamei, foi muita falta de educação desse tubarão não ter me engolido. Quem ele tá pensando que é? Eu sou o palhaço coloreba, eu divirto as crianças. Eu merecia ser engolido por esse tubarão. Daí o peixe falou, olha só, seu palhaço coloreba, eu assisto os seus desenhos aqui no fundo do mar. A peixarada toda também assiste. Esse tubarão deve assistir também. Daí ele deve ter pensado, se eu engolir o palhaço coloreba, ele não vai mais fazer desenhos engraçados para eu assistir. Não é uma boa ideia. Aí eu disse, caramba, é mesmo, o tubarão tem razão. Nesse momento, um polvo gigante se aproximou e me abraçou. Eu falei, ei, seu polvo, para com isso, tá me apertando. Daí o peixe falou, você se deu mal, palhaço coloreba. Ninguém consegue se livrar dos tentáculos do polvo gigante. Aí eu falei, caramba, é mesmo? Eu vi isso num filme que eu assisti no cinema. Um navio ia passando e um polvo gigante apareceu, abraçou o navio e levou o navio e toda a tripulação para sua toca numa caverna escura lá nas profundezas do oceano. E eu perguntei pro peixe, o que é que eu faço agora? Me ajuda! Fala pra ele que eu não tomei banho, que eu estou com gosto ruim. E o peixe falou, não adianta, o polvo gosta de qualquer coisa. E eu disse, o que será que ele vai fazer comigo? E o peixe respondeu, ele vai te levar pra toca dele numa caverna escura, lá nas profundezas do oceano. E eu disse, caramba, é mesmo, que ruim. Daí eu lembrei, pera lá, isso aqui é um sonho. Na verdade eu não estou aqui, eu agora estou dormindo lá na minha cama. Se ele me levar pra toca dele, eu não consegui fugir, quando eu acordar na minha cama, eu não vou mais existir. Daí o peixe falou, então acorda agora enquanto você ainda existe. Aí eu falei, boa ideia, você é um peixe esperto, vou acordar agora e deixar esse povo malvado com água na boca. Aí o peixe disse, pena que nós não acabamos a nossa conversa. Não tirei nenhuma selfie para mostrar para os outros peixes que estive com o palhaço coloreba. Aí eu falei, não se preocupe,
Outra hora eu sonho novamente e volto aqui pra gente terminar a nossa conversa. Tchau! O quê, Patico? Você quer saber se o povo me engoliu e eu não existo mais e não estou aqui? Não! Eu acordei vivo na minha cama, consegui me livrar do povo na hora certa, mas acordei todo molhado e molhei a cama toda! O quê, Pirulito? Se eu ainda estou na barriga do povo? Não, eu agora estou aqui. Eu acordei antes do povo conseguir me engolir. O que, minhocas? Se no fundo do mar é muito molhado? Claro que é, minhocas. É água para todos os lados. Peixes que não acaba mais. E você, amiguinho de casa, quando sonhar que estão no fundo do mar, cuidado com os polvos e tubarões. O fundo do mar está cheio deles. E esse foi o Sonho de Palhaço de hoje. Tchau, pessoal! Quando eu nascer, eu quero ser de outro planeta. Quero ter 8 braços e narigão de carrapeta. Quero ser verde, ter 3 olhos na barriga, a cara com escamas, 5 patas igual formiga. Quero voar e soltar fogo pela venta, ter a boca fedorenta e 2 asas de dragão. Quero ter rabo e um bico.